Festa do Peão na TV Hortolândia. Apoio cultural, ClickNet, Ultra Banda Larga. Ligue agora e diga que viu na TV Hortolândia e ganhe desconto na instalação. 3515-4660. Portal Hortolândia, portal de notícias da cidade. Esplanada Móveis. Supermercados Cudbom. Revista BJ na TV. Cartel Fashion no Shopping Hortolândia. E Clínica Estética Moça Bonita no Shopping Metropolitano. Dia do Rodeio de Hortolândia, uma festa muito bonita para você, não é mesmo, Li? É isso mesmo, pessoal. A nossa equipe está toda pronta para trazer as melhores imagens, a melhor cobertura. Acompanha aqui com a gente na TV Hortolândia, não é mesmo, Ingrid? É isso aí, a nossa equipe entrevistou os artistas, falamos com o povo, vamos na praça de alimentação, tudo para trazer a melhor cobertura do rodeio para você. É isso aí, galera, você não pode ficar de fora da nossa cobertura, a equipe está completa para trazer os melhores detalhes para vocês. Equipe TV Hortolândia, a TV oficial do rodeio. Eu sou o Zé Neto. E aí, gente, aqui é o Cristiano. E nós também estamos aqui, ó, na TV Hortolândia. Tamo junto. Valeu. Alô, Hortolândia! Zé Neto e Cristiano no rodeio de Hortolândia. E hoje Hortolândia faz 27 anos. A cidade aí tá feliz em recebê-los. Todo mundo feliz em recebê-los. Fala pra gente qual que é a expectativa aí de tanta gente. A gente tá muito feliz, sem dúvida nenhuma. A gente tá voltando aqui a Hortolândia, uma cidade que sempre nos recepciona da melhor maneira possível. Voltando aqui em clima de festa, em clima de aniversário. Eu acho que o aniversário é de vocês, mas quem ganha o presente somos eu e meu parceiro aí de estar tocando nessa festa maravilhosa. Coração não bate, mas capota pra entrar e fazer um mega show aí essa noite. Fala aí pra gente, eu sei que vocês passam por tantas cidades, né, gente? Mas Hortolândia tem um coração, um lugar especial no coração de vocês. Ah, é o nosso querido interior de São Paulo, né? A gente gosta muito de tocar aqui. É, como o Zé disse, a gente já veio aqui outras vezes, fomos muito bem recepcionados. Hoje não vai ser diferente. A gente vai subir lá e dar o nosso melhor, porque estamos muito felizes de estar aqui nessa festa e hoje comemorando o aniversário da cidade. Cara, eu tô aqui na área privilégio que tá bombando esse ano e eu queria saber como surgiu a ideia, como vocês conseguiram trazer tanta gente bonita por um espaço tão perto do palco. É uma área diferenciada no rodeio de Hortolândia, né? Uma área com banheiros privativos, bares, shows após o show principal. É um evento totalmente gigantesco aqui na cidade. Esse ano trouxemos esse conceito, que era privilégio, junto com a festa que eu e o Cadu promovemos aqui, a Sunset Music. Esse público maravilhoso tá bombando hoje. Esperamos que os próximos dias continuem desse jeito. Cadu, eu queria saber, existem mais de 30 empresas que investiram nos sonhos de vocês, investiram nessa ideia. Eu queria saber como você conseguiu trazer todos eles para dentro da arena. Para fazer um evento, uma área desse tamanho, a gente precisa de parceiros. E a gente precisa de grandes parceiros. É, porque senão é muito complicado fazer, a gente não consegue fazer sozinho sem esses nossos parceiros, correto, Renan? Então a gente tem várias empresas com a gente aqui que apoiou, que acreditou no evento, aonde deu todo o suporte pra gente montar essa estrutura gigantesca que vocês estão vendo. Ano que vem, ano de 2019, tem muito mais, a TV Hortolândia tá sempre junto com a gente agradece a todos vocês. O ano de 2019 vai ser melhor ainda. É isso aí, gente, essas foram as informações aqui da Arena Privilégio. E é isso aí, a cobertura completa do Rodeio de Hortolândia você só encontra aqui na TV Hortolândia, a TV oficial do rodeio.